do is hustle. Aqui quem fala é o Henrique do Blumelodge do canal de Kazakhstan. Eu estou trazendo mais um vídeo para vocês. Este vídeo será um tutorial, como vocês já viram no título, o primeiro vídeo desse tutorial de como editar vídeos e renderizar vídeos pelo Camtasia Studio. Nesse episódio, eu não vou ficar tipo nomeando o que tem o que eu vou fazer em cada episódio. Eu vou marcar um tempo bom e é isso. Experimente aí abrir aqui o Camtasia Studio, já deixei aberto pra vocês. Aí vai aparecer assim. Pra vocês, primeiramente, vocês vêm aqui em Port Media. Pera aí. Tô meio gripado, tá? Em Port Media pra importar os vídeos. E eu vou mostrar como é que eu edito os meus vídeos. Você pega aqui a sua intro. Se não tiver intro, tudo bem. Você pega a sua intro. Clica em abrir. E vai aparecer aqui, não mexe nela. Aí você vai vir aqui. Aqui. Se você tiver alguma intro de uma. Tipo que uma parceria sua, você vem aqui, seleciona uma ou as duas e clica em abrir de novo. E assim a mesma coisa. Agora você vem aqui nos seus vídeos. Aqui. Esse vídeo vai sair hoje pro canal, tá? Hoje não. Vai sair um dia, né? Um dia que não vai ser o dia que eu vou postar esse vídeo agora. Tá. Então tá. Aí vocês vão vir aqui. Peguem. Primeiramente eu sempre ponho a intro da parceria. Vocês vêm aqui. Dimensions. Aí vai aparecer isso aqui. Você não clica OK. Você vem em Dimensions. Vem aqui, olha. YouTube and Squarecast. Que é esse aqui. Não mexe nada nisso aqui. Clica. Deixa tudo isso. Deixa igual como tá aqui. Clica em OK. Pronto, só entra. Aí você arrasta aqui, olha, mais pro fundo. Sempre. Aí você afasta mais pro fundo pra, tipo, ficar. Tipo assim. Você deixa assim. Aí vai ficar um tempo de tela preta e você vai começar a entrar. Não faça isso. Deixa assim. Bem aqui. Pronto. Aí depois eu sempre ponho a minha intro. Ah, não. Pera aí, galera, que eu vou. Pegar minha outra intro, que essa aí não é. Essa aqui é a não editada. E aqui. Tá, aí você põe a intro aqui. Faz a mesma coisa, sempre arrasta assim. E agora, eu prefiro fazer por partes. Aí você vem aqui em transitions. Eu sempre ponho a cube rotate da intro de parceria pra minha intro. Aí a gente põe assim. Você pode aumentar aqui o tamanho da duração do negócio. Deixa assim. Aí pronto. Aí você vem aqui de novo. Seleciona. Peraí. Seleciona. Se você tiver corte, tipo, eu tô com vários cortes. Mas tipo, se você não tiver corte, tiver só um, você vem aqui já pôs. Vem aqui em transitions. Como eu sempre ponho, eu ponho a flip aqui. Eu não aumento ela, né? Aí agora eu vou acrescentar aqui os cortes meus. Espera aí, uma ideia. Nunca tentei fazer assim. Vou tentar, primeira vez. Tá, é. Deixa eu ver. É. Deixa eu ver. Segundo corte, terceiro corte, quarto corte, quinto corte, sexto corte. É, tem seis cortes. Peraí. Seis, é, tá tudo certo. Seis cortes. Aí eu também ponho aqui transitions entre. Na verdade eu nunca pus transitions entre os cortes, mas vamos ver como fica. O Davi que me falou. Voltei aqui.
aqui ficou da hora. Só tem que aumentar um pouco. Vai, vamos ver se ficou da hora. Começo de vídeo. Galera, eu vou entrar em outra partida. E gelado. Galera, voltei aqui. Eu acho que esse aqui vai ficar mais da hora. Ok, vamos ver. E gelado. Galera, eu voltei aqui. Não, ficou da hora. Então vamos pôr uma outra aqui, cadê? Ó, esse aqui parece que fica da hora, olha. Agora vamos ver. E gelado. Galera, eu voltei aqui. Então vamos deixar pequeno assim. Galera, eu voltei aqui. Pronto, assim fica. Essa aqui vai ser minha transição. Que eu vou sempre usar pra fazer isso aí. Tá. Pera, deixa eu ver aqui. Me mandaram uma mensagem aqui no Skype. É, fica ali aqui. Tá. Aqui, outra aí. Outro de novo. Outro de novo. Outro de novo. E outro de novo. Aí você vai vir aqui no final do vídeo. Vai vir aqui clip bin. Sim. E vai pegar a última intro. Se você tem a última intro. Eu ponho a última intro, que é outra intro de parceria. E na minha, nessa aí, eu pego Fake Tour Black. É isso aí, eu não manjo muito nos inglês. Tá, você vem aqui e aumenta, porque, tipo, se você deixar muito pequeno, não dá muito efeito. E é isso. Pronto, assim. Pronto. Esse foi o vídeo de hoje. Vai ter várias... Ah, pronto, já tive uma ideia de como eu vou nomear. Esse vídeo vai ser o... De como pôr as transitions e os vídeos. E na próxima, eu vou mostrar como pôr os... Calouts, esses negocinhos aqui. Aí depois no próximo eu vou pôr pra editar o áudio. Não, na próxima eu vou pôr o calouts, zoom e essas coisinhas aí. Aí essa coisa aí. Depois eu vou pôr. Aí depois no próximo eu vou pôr o áudio. E no último eu vou pôr como renderizar. Então foi isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Deixe seu like e favorito, que é muito importante pra você no canal. Então é isso, se inscreve se não é inscrito, divulgue nosso canal para os seus amigos e não se esqueçam da... Deixa, isso aqui não tem a ver com esse tutorial. Então foi isso, galera. Até a próxima. Falou, fui!